E aí, beleza? Eu sou o Pai Márcio Gomes, Magista, e bem-vindo ao canal Luz Divina Xé. Se você é novo aqui e gostar do conteúdo, se inscreva aí no canal. Se não gostar, não posso fazer nada. Ai! Os gatos. Por que que vocês vieram pra cá? Dá licença! Não, vão se roçar no pedestal aí. Sai daí! É, eu não sei por que que eles fazem isso. É sempre assim, né? Sempre, sempre. Bom, gente, vai lembrar que meu contato está aqui, ó, na descrição do vídeo ou no tema do vídeo. O que que quer me arranhando? Vincantão! Olha o tamanho dessa gata! Olha o tamanho dessa gata! Gigante, né? Coisa linda! Vai lá pro chão! Eles não são fáceis. Não te roça aí, filha. Tu vai derrubar o pedestal. É, eles têm essa mania. Quando eu vim gravar, vem, pula aqui. Eles vêm me incomodar. Vai lá. Agora eu tô com mais 5 bebês que a gata deu cria. Ai, meu pai amado. São 27 agora. Bom, gente. Vamos ver se o gato para de me desconcentrar aqui. Vamos conversar. Oração muda alguma coisa? Ah, vou fazer uma oração de São Cipriano. Vou fazer uma oração para Maria Padilha. Vou fazer uma oração de Fulano, de Beltrano. Gente, isso aí não resolve nada. Pera essa mania aí de achar que oração vai resolver alguma coisa. Como eu vi um tema de um vídeo aí. Faça oração de Cipriano e fique milionário em 3 dias. Eu não sei por que que o dono desse conteúdo não fez essa oração e já não ficou milionário. Oração poderosa de fulano que vai trazer teu amado em 3 dias. Cai na real. Oração não tem nada a ver. O que mais tem é gente orando na igreja e a vida deles é uma bosta. Presta bem atenção. Oração, seja ela qual for e para quem for, não vai agregar em nada na tua vida. Agora, se tu fizer um bom trabalho com um bom magista da tua confiança, isso pode agregar e te trazer bons resultados em tua vida. Ah, mas eu fiz o trabalho. Quanto tempo vai demorar? Eu posso fazer uma oração? Ou depois? A resolver não vai. Oração é besteira. É que nem quando eu digo o tempo de um trabalho. O tempo é relativo. Cada um tem o seu tempo. Porque o tempo, na realidade, não existe. Isso já foi comprovado até cientificamente, que o tempo não existe. E cada um, dentro da relatividade, tem o seu tempo. Fiz o trabalho espiritual para uma pessoa. Em 10 dias, começou a trazer resultado. Mas o tempo dessa pessoa é um. O teu tempo é outro. O teu pode levar 6 meses. O mesmo trabalho feito para uma pessoa e o mesmo trabalho feito para outra pessoa vão ter resultados diferentes, porque cada um tem sua energia. Cada um tem sua espiritualidade. Cada um tem a energia própria que produz. É nós que produzimos energia. De acordo com os nossos pensamentos, sentimentos e emoção e escolhas dentro da nossa vida, a gente produz uma energia.
Aqui agora eu estou falando, eu estou produzindo e liberando uma energia. Então não tem como te dizer com precisão, e nem tu menos prever os passos de uma entidade ou de uma divindade num trabalho afetivo, ou num trabalho de prosperidade, ou num trabalho amoroso, ou numa amarração, ou num trabalho de instrução, seja qual for o trabalho. O que é feito para um, trouxe um resultado para um, não vai significar que vai trazer o mesmo resultado para o outro. O mesmo trabalho, a mesma entidade. Porque cada um tem uma história, cada um tem uma carga espiritual. Quando tu faz um trabalho para uma pessoa, para esse trabalho atingir a pessoa, ela tem que passar por toda a energia e espiritualidade que essa pessoa tem. Para começar a trazer sintomas do trabalho. Começar a produzir efeito desse trabalho. Então, gente, tem que ter paciência. Tu levou 10 anos para tentar resolver tua vida e tu quer que o magista resolva em uma semana. 10 anos tentando e não conseguiu. Aí tu quer que o magista faça o milagre. Não tem magista no mundo que faça milagre. É trabalho, é foco, é perseverança, é atitude. Aí as pessoas chegam lá, tem muita gente, cara, tem muito cliente que perturba a mente do cara. Perturba. Que quer trabalhos imediatos. Ficam perturbando tanto a vida do cara, tanto a vida do cara. Pega o cara num dia azedo, o cara vai lá e bloqueia. Ah, esse magista me deu um golpe, eu fiz um trabalho com ele e me bloqueou. Teu trabalho foi feito. Tem que aguardar o resultado. Ficar infernizando o magista 24 horas por dia não vai trazer resultado. Vai irritar o magista e vai ser bloqueado. Só que tu fez um trabalho, tu vai ficar incomodando 24 horas por dia? Tu tem o teu médico. Teu médico te tratou, diagnosticou uma doença em ti, te deu um remédio, vai pra casa. Tu vai ficar ligando pro médico infernizando ele o dia todo? Porque tu pagou ele? Tu tem uma causa com um advogado. O advogado está cuidando da tua causa. Tu vai ficar ligando para ele todos os dias, infernizando ele para ver tua causa? Não. Agora o magista é obrigado a aturar isso aí. Não é todo mundo. São algumas pessoas. Aí a gente fala, calma que eu já vou te atender. Calma, tu não é a última bolachinha do pacote. Calma, eu estou ocupado. Calma, eu tenho compromisso. Tem muita gente para atender. Tu não é a única. O magista tem uma vida. Não, mas eles querem infernizar o magista. Aí o magista bloqueia, vão lá no canal do magista. Isso é golpista, pegou meu dinheiro e sumiu. Isso é, mas não fala que tu tá infernizando, cara. 24 horas por dia. Olha, gente, tem, olha, pra lidar com o ser humano, cara, não é fácil. Ah? Eu bloqueio mesmo, se começar a me infernizar minha vida, não seguir o meu ritmo, eu bloqueio. Eu faço trabalho, eu dou assistência de 15 em 15 dias. Agora, a pessoa que fica me infernizando todos os dias, todos os dias, todos os dias, eu bloqueio. Eu não sou obrigado a aturar. Quer me contratar? É assim que eu trabalho. Então, vamos parar de incomodar e vamos ser verdadeiros. Hã? Acabei me exaltando um pouco. Bom, gente, esse era o vídeo de hoje. Espero que tenha gostado. Tá bom? Abraço a todos.